Boa noite a todos. Vamos dar início a mais uma live. Dessa vez a final da Série Ouro, Campeonato do COBE 2022. Final da Série Ouro aí, Cruzeiro contra o Fluminense. Aí escolhendo o Fluminense, que são os guerreirinhos. Ele escolhendo o Cruzeiro. Tem tudo aí pra ser um grande jogo. Os dois times aí foram os melhores da competição. Vão fazer a grande final da Série Ouro. As duas aqui, irmão? Tá tudo aí, tá tudo aí. Valeu, obrigado.
Tocou aí o hino nacional. Vamos dar início aqui à grande final da Série Ouro. De um lado ali, Cruzeiro, do outro lado, Fluminense. Tocou ali o hino nacional. Vamos falar aqui os relacionados aqui do Cruzeiro. O Cruzeiro ali que tem o Gustavo André com a número 1, o Arthur Lima com a 13, Álvaro com a 8, Vitor Hugo com a número 7, Moisés com a 5, Daniel com a 3, Luan com a 20, Letícia com a 18, Vitor Alves com a 15, Thiago Gabriel com a 9, Davi com a 21, Carlos 22, Yuri número 4 e Rafael número 14. O Fluminense vem ali com a Nanda, número 8, o Cleibs, 4, Juan, o Ivan com a 7, Iago, 1, Dário, 5. Tem outro Ivan aqui com a 6. E o José Guilherme com a 9 e o Lucas com a número 10. Estamos online no Facebook e no YouTube. Fluminense aqui de camisa listrada, verde, verde ali com vermelho escuro, o Cruzeiro ali de azul, campeonato do COB, categoria sub-10. Vai autorizar aqui o árbitro, autoriza o árbitro, já inicia ali o jogo, já tá valendo, já vem tocando ali a bola, já vem aqui o time do Cruzeiro, já sobrou ali do lado esquerdo ali com o Fluminense, era Nanda ali a número 8, vem trabalhando ali a bola, o Fluminense. Essa aqui no pé do jogador aqui do Cruzeiro, tentou lançar, a Nanda passa pela Nanda, já chuta ali por baixo, tá valendo tudo, já chega ali no chutão, vem aqui o time do Cruzeiro, quem tentava dominar aqui era, que tava aqui era o número 20 do Cruzeiro aqui, que era o Luan, o técnico aqui do Cruzeiro é o Ronaldo, do Fluminense aqui é o Adriano, vem chegando ali, se vira como pode, sobrou no pé, tava ali o número 15 ali, o Vitor Alves, já vem no ataque lá o Fluminense, já chegou por baixo ali o zagueirão, já vai bater o lateral aqui, é o Ivan, bateu ali na área, tentava ali, já sobe, vem a Nanda na marcação, já chegou ali o Luan tentou virar, sobe no pé da Nanda, a Nanda leva lá pelo lado esquerdo, a Nanda vai carregando a bola, a Nanda fez uma jogada, opa, a Nanda ali de blow 2 ali, balança, a Nanda ali quer, faz a proteção da bola, já sai trabalhando ali atrás, já vem lateral ali pro Fluminense, tira dali a zaga, é a final da Série Ouro, campeonato do COB 2022, categoria sub-10. Tentou fazer uma graça aqui o Ivan. Já bateu ali atrás. Tentou dar o chutão. O goleiro Marra fez a defesa. Já chega ali na Nanda, a Nanda já fica no chão, já foi marcado a falta. Falta aqui a favor do Cruzeiro. Falta a favor do Cruzeiro, vai botar a bola ali na área. Autorizada a cobrança, olha o chute de longe. A zaga ali tira de cabeça, tá valendo tudo, a bola fica ali pela área. Rasga dali. O zagueirão ali do Fluminense, vem correndo ali pro lado esquerdo. Já vira aqui do lado direito aqui com o número 11. Deu lá na frente, levou ali pra esquerda, balançou. Tira dali a zaga do Cruzeiro, já sobe aqui no pé do Luan. O Luan vem pra cima, a Nanda chega. A Nanda leva melhor, toma a bola aqui a Nanda. A Nanda chega rasgando, fica no chão. Já foi marcada aqui a lateral pro Cruzeiro.
Bateu rápido ali pro Luan. Aí chega ali a Nanda. Vem chegando ali o Cruzeiro, tira como pode ali o número 5, Dário. Já vai lá pelo lado esquerdo ali, vem o Fluminense, já chega rasgando ali por baixo. Vai ser advertido ali o jogador. O árbitro ali preferiu conversar. E aí? Quem é que joga aí, teu? Aonde? Do Cruzeiro, é? José Guilherme. Já vai bater ali. Já vai bater a falta ali o jogador ali do Fluminense. Já vai botar ali a bola na área. A bola passou. Tentava ali a bola, passa por cima lá vem o time do Cruzeiro. Encarregando ali pelo lado esquerdo. Já bate ali o. Bateu ali o lateral. Já vai bater o lateral ali. Lateral a favor do Cruzeiro. Vem bola na área ali do Fluminense. Se vira como pode. Sobe ali no pé da Nanda. A Nanda tirou. Já machucou ali o jogador. Já pegou ali na barriga. Vem bola na área aqui do Fluminense. Já chega a Nanda ali na marcação. A bola já saiu. Já foi marcado aqui o tiro de meta a favor aqui do Fluminense. É a grande final do campeonato COB 2022, categoria sub-10. É a final da Série Ouro. Lançou ali, já sobe ali no pé do Luan. Luan que é rápido, garotinho. Levou ali a Nanda. A Nanda ali que não dá moral, não. A Nanda chegou rasgando por baixo. O árbitro já tá paralisando o jogo. Deu ali falta a favor do Cruzeiro. Vem bola na área ali do goleirão. Do goleirão ali do Fluminense, que é o Iago. Vem bola na área ali do Fluminense. Já pegou distância. Vai autorizar a cobrança. Olha o chute ali de longe, a bola na área. Tira dali, já vem aqui o time do Fluminense. Vem ali no contra-ataque, deu ali do lado esquerdo. Recupera. Vinha no contra-ataque ali o Fluminense. Já bate rápido ali a Nanda pelo lado esquerdo, já saiu com bola e tudo. Chegamos aqui a 6 minutos do primeiro tempo. Já vem entrar. O que ele foi? Marcou ali o árbitro. Já deu lateral aqui a favor do Fluminense. Voltou ali. Deu reversão aqui a favor do Cruzeiro. Já lançou ali na frente. Tá valendo tudo. Tentou girar ali o garotão número 8, o Álvaro. Perde a bola. Já vem ali com a Nanda. Nanda que comanda. Fez uma jogada ali pela esquerda. Deu tapa ali no fundo. Já foi marcada a falta. A falta não. A lateral. Tira dali a zaga do Cruzeiro. O jogo tá bom. Tá pegado. Estamos ao vivo aí online no Trivela Esportes. No Facebook e no YouTube. Já foi marcada a falta ali no canto esquerdo. Chegamos aqui a 7 minutos do primeiro tempo. Falta aqui a favor do Fluminense. Tá preocupado o garotinho ali do Cruzeiro, número 1, Gustavo André, o goleiro. Vai botar a bola ali na área. A jogada perigosa. Na autorizada a cobrança, vem bola na área ali do Cruzeiro. Olha o chute de longe, o goleirão fez a defesa. Já fez a ligação aqui no ataque. Ele tentou sair jogando ali do lado esquerdo. Vem ali o time do Cruzeiro. É a grande final da Série Ouro. O campeonato do COB. Já marcado aqui lateral. Lateral aqui a favor do Cruzeiro. Aqui com o número 15, o Vitor Alves. Já bateu ali no fundo. Chega aqui de novo o Vitor Alves na bola. O Vitor Alves. Vitor Alves já bateu aqui, tira dali a zaga. Vem bola na área ali do Fluminense, tentou ali, vem que sai jogando. Aí vem ali com a Nanda tabelou ali do outro lado.
protege. Tá valendo tudo, garotinho. Foi levando lá pro fundo, chegou rasgando. Tá valendo tudo. O garotinho ali, o número 11, chegou rasgando ali. Não tem o nome dele aqui na lista. Tentou fazer uma graça ali, o Ivan. O Ivan vem carregando a bola, olha o chute. De longe ali, o Ivan chutou ali, passou com perigo ali do lado do gol do Gustavo André. É só tiro de meta a favor do Cruzeiro. Trabalhamos em nome aqui do Supermercado Gavião, Fácil Engenharia. Alfaibe é a melhor internet da cidade. E ali é FM, o Renovo, Loja Espirim, Deputado Federal Nicolete, Supermercado Gavião, Multivendas. Tem ali o Arena Caburaí, já vem trabalhando ali a bola. Já chega ali com o garotinho ali, que é o número 5, Moisés. Fica no chão, bateu por cima. Manda seguir o jogo. A torcida aqui revoltada com o árbitro. Vai sair jogando ali atrás o time do Fluminense. Chegamos aqui a 10 minutos do primeiro tempo. Campeonato do COB 2022. Já vem ali com o Luan. Luan perde a bola. Luan ali bota a mão na boca ali. Diz que pegou ali uma cotovelada. O Luan ali que não quer brincadeira. Bateu ali rápido. Já deu um banho de coelho ali. Já fez uma jogada bonita. Vem ali o Ivan. Trabalha lá do lado esquerdo. Vem ali o time do Fluminense. Já fica no chão o árbitro. Tá pegando ali a falta. Falta aqui a favor do Fluminense. Falta frontal. Dez minutos do primeiro tempo. Falta de frente ali. A favor do Fluminense. Tem ali o Ivan com a número 7. Tem um jogador estirado ali no chão. Jogador ali do Fluminense. Zero a zero. Vamos chegando aqui a 11 minutos do primeiro tempo. Campeonato COB, categoria sub-10. É a série prata. O Ivan ali que pega bem na bola. Ivan. O goleirão ali, o André. Gustavo André ajeitou a barreira. O Ivan ali botou a mão no... Imitou ali o Cristiano Ronaldo. Vai autorizar a cobrança. Autorizou a cobrança. Lá vem ali o Ivan. Olha o chute! Ivan, nome da fera ali. Fez 1-0 o Fluminense. Golaço ali de falta. Fluminense 1, Cruzeiro 0. Vai pegar fogo aqui. A bola já vem ali. A Nanda ali pegou a bola com a mão. Já foi marcada aqui a falta aqui a favor do Cruzeiro. 12 minutos do primeiro tempo. Vai ter uma falta agora a favor do Cruzeiro. O Cruzeiro aí agora vai ter a chance aí de bater essa falta. Já vem aqui o número 4. Número 4 aqui que é o Yuri. O Yuri vai bater direto. Autorizada a cobrança. Vem ali o Yuri. O Yuri bateu de longe. Bateu ali pra fora. Sem perigo ali. Ali pro gol do... Gol ali do Iago. Já vai sair jogando ali o Iago ali na zaga. Já bateu ali o tiro de meta. Já bateu ali. Tira dali o zagueirão ali. Apertou dominar. Disputou ali o jogador ali do era o número 8. Que era o Álvaro. É só lateral aqui pro Cruzeiro. Vem, vai lançar ali a bola na área. Bateu lateral. Tira dali de cabeça a zaga do Fluminense. Já vem o Fluminense ali no ataque. Vem ali no mano a mano. Deu tapa ali no fundo.
Ela vem carregando ali a bola. Chega rasgando ali por baixo. É escanteio aqui pro Fluminense. Quem tá na bola ali é o Ivan. O Ivan ali já bateu ali na área pra ninguém. O Ivan lançou na área, ele tira dali de cabeça a zaga, não quis saber de brincadeira. Nossa, bola ali, o chute. Já foi paralisado ali o jogo. O árbitro ali já tava pegando a falta. Chegamos aqui a 14 do primeiro tempo. Grande final do Campeonato COBE. Campeonato COBE Série Ouro. Categoria Sub-10. Já bateu ali. Chegou rápido. Furou ali o zagueirão. Furou ali o Daniel. Deu sorte. Essa bola ali no pé do Luan. O Luan na marcação do Dário. O Luan fez uma graça. A torcida vai à loucura. Já tentou ali o Ivan. O Ivan vem carregando a bola. O Ivan chega rasgando ali a zaga do Cruzeiro. A torcida do Cruzeiro que está em peso aqui no COBE. A disputa ali. A bola tá valendo tudo. O juiz. O juiz já pegou ali a falta. Falta aqui a favor do Fluminense. 15 minutos de jogo. Já bateu rápido ali. O Fluminense vai vencendo o jogo. Ali por 1-0. É o campeonato do COBE ali. Categoria Sub-10. Trabalhamos em nome aqui da Face Engenharia. Alfaibe, a melhor internet da cidade ali, FM, em novo Engenharia, Lojas Perim, Deputado Federal Nicolete ali, Supermercado Gavião, Arena Caburaí, Vinil.com e a Multivendas. Vem trabalhando ali a bola, já vem a Nanda, tira dali, já sobe ali no pé do Ivan. Ivan já tá lá do lado esquerdo, tem que todo dar o passe ali. Tá valendo tudo, vê ali o time do Cruzeiro. O time do Cruzeiro ali que vai ter que correr atrás do placar. Tá perdendo o jogo. Lançamento tá valendo tudo. Vem ali o time do Fluminense. Aqui do lado esquerdo. Balançou ali, levou pro fundo. Já foi marcado ali a lateral. Vem aqui o time do Fluminense. Sobrou ali no pé do Ivan. Ivan balançou ali para a direita. Vai levando para o fundo. Lateral aqui para o Fluminense. O Fluminense vai vencendo o jogo. Lançou ali na área. A bola já sobrou aqui no pé do Ivan. O Ivan trabalha aqui com o Cleves. Cleves perde a bola. Vai ver ali o Luan, Luan vem pra cima na marcação, chegou rasgando! Chegou batendo ali por trás. O número 5 ali do Fluminense, o Dário. O jogador ali ia entrando na área. Bateu por trás ali. Falta aqui a favor do Cruzeiro, já quem tá na bola ali. É o número 3, o Daniel. O Daniel tá na bola. A falta frontal ali de perto. Vai ter a chance aí de empatar o jogo. O goleirão ali tá preocupado ali. O número 1 ali, o Iago. O Iago ali já ajeitou a barreira. Já tá na bola ali o Daniel. Vai autorizar a cobrança. Ah, autorizada a cobrança, vem ali o Daniel, olha o chute. A bola passa por cima do gol e sem perigo, o Daniel bateu ali meio por cima da barreira. Tiro de meta aqui a favor do Fluminense. É a escolinha dos guerreirinhos. Vai bater ali o tiro de meta, ali o goleirão já sai ali no bicão. Já domina ali no meio, vira lá do lado esquerdo ali. Vem ali o time do Fluminense. Número 10 do Fluminense ali, que é o Lucas. Vem ali, vai levar pra direita. Olha o chute. Foi fraco demais. O goleirão ali já faz a ligação. Passa ali pela Nanda. Vem aqui o time do Cruzeiro. O Luan, que é rapidinho aqui. O Luan já vem carregando aqui pela esquerda.
Já foi marcado aqui a lateral. Lateral aqui a favor do... Do time aqui do Cruzeiro. Olha o chute! Gol! O Luan manda a torcida calar a boca. Que é isso, meu garotinho? O Luan empata o jogo. Que é isso? O Luan empatou o jogo e passou gritando ali pra torcida, mandou calar a boca. Aí volta ali o jogo, vem trabalhando a bola ali, vai empatando o jogo. Cruzeiro 1, Fluminense 1. Aí vem trabalhando a bola ali atrás. Já dominou ali o número 10 ali, que era o Lucas, tentou. O Luan esperto, roubou a bola aqui. Lateral ali pro Cruzeiro, já bateu rápido lá na frente, tá valendo tudo. Já vem ali pelo lado direito, já fica no chão. O árbitro ali em cima da jogada, já pegou a falta. Falta ali em cima do Vitor Alves. Dezenove minutos do primeiro tempo ali, vamos chegando aqui aos 20. Quem tá na bola aqui é o número 4. O número 4 aqui é o Yuri. É a final do campeonato do COB Série Ouro. Categoria sub-10 ali, o Yuri vai bater de longe. Autorizada a cobrança. O Yuri bateu. Tira de cabeça ali, o zagueirão desvia por cima do gol. É só escanteio aqui a favor do Cruzeiro. Vem bola lá ali do Fluminense. Vem embora do Fluminense ali, olha a batida, cabeceou ali, a confusão na área, tá valendo tudo, tira da Liananda. Já vai chegando ali, chega rasgando ali o zagueirão, o Daniel, não quis saber de brincadeira, tirou de qualquer maneira. Já vem ali o time do Fluminense, vendo no ataque, tentou ali. Tenta ali o jogo disputado, a Nanda sai no chutão. Já tentava ali, bateu por cima. Bola passa ali com perigo por cima do gol do goleirão ali, o Gustavo. Já vai sair no chutão ali o goleirão do Fluminense. Corrigindo aqui do Cruzeiro. Saída de bola ali pro Cruzeiro. Chegamos aqui a 21 minutos do primeiro tempo. Já sai ali no chutão. A bola passa. Já vem aqui com o Luan. Vou chegar na marcação. Já bateu rápido aqui o lateral, time do Fluminense. O que estava ali era o número 9, José Guilherme. Já foi marcado aqui. Fim do primeiro tempo. Um Cruzeiro, um Fluminense. Um jogo bom, bastante disputado. Jogo bom, bastante disputado ali, o Cruzeiro vai empatando aí com o Fluminense, o campeonato do COB 2022, categoria sub-10, trabalhamos em nome aqui da Face Engenharia, Uau, Fiber, a melhor internet aí da cidade, a FM, tem ali a Renovo Engenharia, Loja Esperim, Nicolete, deputado federal ali, Nicolete, supermercado Gavião, tem o Multivendas, Arena Caburaí e vinil.com. Lembrando aí que estamos online no Facebook, Trivela Esportes, no YouTube. Já se inscreve, já curte e compartilha aí nosso canal, Trivela Esportes RR. Já dá aquela moral no Instagram. No Instagram ali, arroba Trivela Esportes RR. É a grande final da Série Ouro. Vamos encerrando aí o último jogo da noite.
Vamos iniciar aqui o segundo tempo. Segundo tempo aí da grande final da Série Ouro. Campeonato do COBE 2022. Categorias sub-10. Ah, autorizou o árbitro. Voltamos aqui ao jogo. Vem trabalhando aqui atrás do time do Fluminense, já vai marcando lá em cima. Voltamos aqui a grande final aí da Série Ouro. Fluminense ali contra Cruzeiro. Vão empatando aqui o jogo, já sobe aqui no pé do Ivan. Já chegou por baixo aqui o Moisés, o Ivan. O Ivan já fez a jogada aqui no fundo. Tentou dar o passe. Chegou ali por baixo. Chegava por baixo ali o Yuri. Chegou rasgando, tá valendo tudo. Já bate ali o lateral, ali a Nanda. Tá vendo ali o time do Fluminense, vem tocando ali a bola. Já chegou rasgando ali, já foi marcada a falta. Foi marcada a falta aqui em cima do Yuri. Já vai sair jogando aqui o time do Cruzeiro. É a grande final da Série Ouro. Campeonato do COBE 2022. Categoria sub-10. Já vem trabalhando a bola ali. Tá valendo tudo. Escorregou ali o Moisés. É lateral aqui pro Fluminense. O Moisés tá na marcação. Já girou ali em cima. Chegou rasgando ali. Não quis saber de brincadeira. O jogador aqui do Cruzeiro, que era o Thiago Gabriel. Já vai bater aqui o lateral, o jogador aqui do Fluminense. Cabeceou por cima. Vai lateral ali pro Fluminense. A Nanda já bateu ali na frente. Tá valendo tudo. Tá vendo lateral aqui pro Cruzeiro. Tira ali de cabeça o Ivan. Já vem ali a Nanda na bola. Vem carregando ali o Ivan tentou chutar. Chegou rasgando ali o Ivan, leva melhor. O Ivan botou ali a bola na área. Já foi marcada ali a mão. Mão ali do jogador do Cruzeiro. O número 5 ali, o Moisés. Falta perigosa aqui a favor do Fluminense. O Ivan que pega bem na bola. Autoriza a cobrança ali. O Ivan tá na bola. Autorizou a cobrança. Vem ali o Ivan. Bola explode ali na trave. Com perigo. Chegou ali o Fluminense. Já tenta carregar ali a bola. Já vem ali pelo lado esquerdo. Tá vendo o Ivan. Ivan. Botou ali a bola na área, de cabeça, Nanda. Sozinha, Nanda.
tentou cabecear. A bola passa ali, é só tiro de meta aqui a favor do Cruzeiro. Chegamos aqui a 4 minutos do segundo tempo. Vai empatando o jogo aqui, Cruzeiro Fluminense. Campeonato do COB 2022, categoria sub-10. Já saiu ali no chutão, tá valendo tudo. Tá vendo ali o time do Fluminense. E ali o passe em profundidade, vem chegando, leva pra esquerda, olha o chute! Bateu ali pra fora, ali o Lucas chegou com o perigo ali, levou pra esquerda. Passou com o perigo ali a bola do lado do gol ali do Gustavo André. Já sai jogando ali no chutão o time do Cruzeiro. Passou a bola ali no pé do jogador ali do Fluminense, vem carregando ali pela esquerda. Bateu, botou a bola na área, tira dali a zaga, já sobe ali no pé do Dário. Chega ali o Luan. Chegou rasgando ali, já vem o time do Fluminense, levou pra esquerda aqui a bola e o chute. Chegou rasgando ali, a bola já foi pra fora. Já foi marcado ali o quê? O juizão marcou ali, eu creio que foi escanteio. Vem bola na área aqui do... Já vem bola na área aqui do Cruzeiro. Se apresenta ali, bateu ali na área. Tira de cabeça. Vai bater escanteio ali. Escanteio ali a favor do Fluminense. Preferiu tocar perto. Tabelou ali do lado. Vem bola na área ali do Cruzeiro. Tentou de cabeça aqui, olha o chute. Tentou de cabeça aqui o José Guilherme. Guilherme ali que é o grandalhão ali do Fluminense. Cabeceou pra fora. Já vem ali o Cruzeiro. Já bateu ali, já dominou aqui o Ivan. Disputou ali com o Luan. Já chegou ali. E chegava ali era o Guilherme. Já chega ali pelo lado direito. Balançou, vem aqui o time do Fluminense, vem tocando a bola, já trabalha aqui atrás, já sobe aqui no pé da Nanda, a Nanda tentou fazer a jogada. Ela bate ali o Fluminense. Lateral aqui a favor do Fluminense. Vem bola na área ali do Cruzeiro. Bateu ali perto. Levou ali pra esquerda. Fez a área. A bola passa ali. Vem chegando ali a Nanda. A Nanda evita a saída da bola. A Nanda tocou ali pra trás. O árbitro já tá marcando. O árbitro já tá marcando a saída da bola. Tá marcando ali a saída da bola, já vem, já vai sair jogando ali o time do Cruzeiro. Só tiro de meta. Já vai sair jogando ali atrás, ali naquele famoso chutão. Fez ali o lançamento, o garotinho ali bateu com a mão na bola. E o número 10 ali, o Lucas. Lucas ali deve ter pego 2 minutos. Chegamos aqui a 8 minutos do segundo tempo. Vem falta aqui a favor do Cruzeiro. Vai botar a bola na área ali do Fluminense. Bateu, chega ali por baixo. Já vem ali no ataque, no contra-ataque ali o time do Fluminense. Engatou ali a segunda, engatou a terceira. Vem ali pelo lado direito. O número 4 ali do Cruzeiro ali chegou por baixo. Vem trabalhando ali a bola. Vem aqui o time. Chegava ali a Nanda na bola. Chega rasgando ali por baixo o Cleves. Já vem ali o time do Fluminense. Ele vem tocando a bola. Chega rasgando ali por baixo. Nove minutos do segundo tempo.
Bateu ali pra trás. Tá valendo tudo. Já vem aqui a Nanda. A Nanda domina. Fez aqui a jogada. A Nanda escorrega. Balançou. O Luan leva melhor. Tentou ali o Luan. Já chega ali o Dário. Dário na bola. O Dário botou ali a bola na área. Pra ninguém. O goleirão ali do Cruzeiro, Gustavo André, já vai sair jogando. Tiro de meta a favor do Cruzeiro. Sai tocando aqui perto. Daniel tocou ali. Já chega aqui o time do Fluminense. Já vem trabalhando a bola ali com o Ivan. Ivan dá lá do lado direito. Tira a zaga. Já chega aqui o Luan. O garotinho Luan. O Luan vem pra cima aqui da marcação. O Luan dá o tapa ali no fundo. Leva melhor o Ivan. O Ivan balança ali. Protege. O Ivan se livra da marcação do Luan. Eu passo ali em profundidade. A final tá pegando fogo ali. Já vem com o time do Fluminense. Dominou ali o Dário. Já sobe ali na Nanda. A Nanda disputa a bola. Tira dali. Se vira como pode. Chegou aqui o Ivan. Bateu ali o Moisés. Tá valendo tudo. Já vem ali o time do Fluminense. Tira dali o zagueirão. Vai chegando, chutou ali, chega o Luan. Tira dali a zaga, se vira como pode. Já dominou ali a bola. Virou lá o Moisés, lá do lado direito, já chega lá no Luan. O Luan que é rápido, botou na frente, caiu, garantiu o Luan. Já foi marcada a falta. Falta aqui a favor do Cruzeiro. O Luan que é rápido, botou na frente ali, sofreu a falta. Vai colocar a bola ali na área. Já se aproximou ali. O Luan deixa a bola. Quem vai bater ali é o Vitor Alves. O Vitor vai botar a bola na área ali. Vem bola na área ali do Fluminense. O goleirão ali, o Iago, preocupado. Todo mundo ali na área. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. A bola passa. Ninguém chega ali na bola. É só tiro de meta a favor aqui do Fluminense. O Iago tá na bola. Já vai bater ali o Fluminense. Já saiu jogando ali atrás. Tá valendo tudo. Já vem ali o jogador ali do Cruzeiro. Já vem carregando ali pelo lado esquerdo. Vem ali só lateral. O jogo vai empatando 1 a 1. 12 minutos do segundo tempo. Vem ali o Cruzeiro. De o goleiro ali. Quem tentava ali era o número 8. Ali chutou ali o Álvaro. O Álvaro chega com perigo. O goleirão ali já faz a defesa ali. Já sai jogando ali o Iago. Já faz ali o lançamento. Já vem ali o Fluminense no ataque. Vem pra cima da marcação. O Lucas. Lucas tentava ali. Já bateu ali na área. Vem ali o Ivan, leva melhor, já a bola saiu. É só tiro de meta aqui pro Cruzeiro. Tiro de meta pro Cruzeiro, já vai sair jogando ali atrás. Já sai jogando. Saiu com bola e tudo ali o garotinho do Fluminense. 13 minutos do segundo tempo. É a grande final da Série Ouro. Campeonato do COB, categoria sub-10. Já bateu ali. Tira, a bola vai ficando ali pelo lado esquerdo. Bateu ali no fundo. Vem aqui o time do Fluminense. Tira, dá se vira como pode. Já se apresentou aqui, tira dali de trás. Já chegou no chutão ali o número 4, que era o Yuri. Goleirão ali do Fluminense, o Iago já vai sair ali no chutão. Já tentou sair jogando aqui com a Nanda domina. Chega 2. Já chegou rasgando ali, a Nanda leva melhor. Por baixo ali já tira o Yuri. Lateral aqui pro Fluminense. Já bateu rápido.
Aí chega ali a Nanda. Tentou a Nanda, já fica no chão. Foi marcado aqui lateral. Tentou ali o Ivan. A Nanda tentou dar o passe e deu certo. Já fica no chão ali o jogador do Fluminense, o número 10, o Lucas. Já bateu ali a lateral o time do Cruzeiro. Recupera, tira dali, se vira como pode. Tá sozinho lá no ataque. Sobe ali no pé do Luan. Luan perde a bola, trabalha aqui com a Nanda. A Nanda deixou passar. Fez ali o lançamento, já vem o Cruzeiro ali no ataque, vem chegando, cara, tira dali o goleirão. Vinha chegando com perigo ali o Álvaro. 15 minutos do segundo tempo. Bateu ali a lateral. A torcida ali fica pedindo a mão, vai a loucura. A torcida vai a loucura ali. Os jogadores em cima do árbitro ali. A torcida... Vai a loucura! Campeonato do COBE 2022, categoria sub-10, é a grande final da Série Ouro. Já vem ali trabalhando a bola, já vem ali carregando, bateu de longe. O goleirão ali do Fluminense, tranquilo, faz a defesa ali, o Iago. O Iago ali já faz o lançamento. Tá valendo tudo. Dário tira de cabeça. Tentava ali. Já fica no chão. O jogador ali do Cruzeiro. O árbitro ali já marcou a falta. Tem um jogador ali do Cruzeiro no chão. Dezesseis minutos ali do segundo tempo. O jogo aí tá empatado. Cruzeiro 1, Fluminense 1. É a grande final da Série Ouro. Categoria sub-10. Já vai sair jogando aqui o time do Cruzeiro. Já deu ali o chutão. Já vem aqui com a Nanda, a Nanda domina. A Nanda tentou dar o passe. Tira. Bola passa ali pelo Guilherme. O Guilherme vai na bola. Chegou rasgando ali por baixo. O número 3 ali, o Daniel. Já foi marcado a falta aqui a favor do Fluminense. Falta aqui a favor do Fluminense. Vai com a aí. Vem bola na área aqui do... Falta aqui a favor do Fluminense. Vai bater direto. Goleirão do Cruzeiro ali. Preocupado ali, Gustavo André. Bateu de longe. Tira dali a zaga. Se vira como pode, já chega ali a Nanda. Já chegou ali no chutão. Vem ali no ataque ali com o Luan. O goleirão não quis saber de brincadeira. Tira dali de qualquer maneira. 18 minutos do segundo tempo. No meu relógio aqui falta só 2. Já vai bater ali o lateral ali o jogador aqui do Cruzeiro. Vai botar a bola na área. Tentou achar ali, achou ninguém. Já vai sair no chutão ali, aquele velho chutão ali do goleiro do Fluminense. Tentou, a bola passa. Tá valendo tudo. Chegou ali o Álvaro. O Álvaro disputa, saiu com bola e tudo. Já bateu ali, tira dali o time do Fluminense. Chegamos aqui aos 19 minutos do segundo tempo. Já bate ali atrás, já vem ali a Nanda. A Nanda tentou tirar. Se apresentou ali o Guilherme. Chegou ali a Nanda, na cabeceia ali pro Guilherme.
Vai chegar ali o Ivan Ananda. Já bate ali o. Bate ali no fundo, vai vendo o time do Fluminense. O jogo tá empate. Terminando aí, terminando assim, vai pros pênaltis. Vem bola na área ali. Chegou a Ananda. A Ananda chutou. Tira dali a zaga. Quase a bola bate e volta ali. É só o tiro de meta ali pro Cruzeiro. Vai bater aquele velho tiro de meta. Bateu ali, tentou tirar ali de cabeça o número 10, o Lucas. Já bateu ali do lado esquerdo. Vindo pro time do Fluminense. Já bate ali a lateral, time do Cruzeiro. Vem carregando ali a bola. Ela vem ali pelo lado esquerdo. Chegou rasgando aqui por baixo. Vai chegar a Nanda aqui pra bater a lateral. Nanda bateu a lateral ali do lado direito. Fim de jogo. Fim de jogo ali vai ser decidido nos pênaltis. Ser decidido ali nos pênaltis. Ah, valeu. Ser decidido nos pênaltis aí, a grande final. Grande final aí do campeonato do COBE. Categoria Sub-10, Série Ouro. Vai pros pênaltis aqui. Vai pros pênaltis. Cruzeiro contra o Fluminense. Vamos esperar ali pra ver qual lado vai ser feita as cobranças. Ser decidido nos pênaltis. Vai ser decidido nos pênaltis. Thank you.
foi definido, vai ser desse lado. Pra dar mais aproximado aqui pra vocês. Foi escolhido ali os batedores. Do Fluminense ali é o Guilherme. É o Guilherme, o Lucas. O Ivan. Quem pegou a bola ali foi o número 5, Moisés. Moisés na bola. Moisés ali contra o Iago. O Iago tá no gol. São 3 pênaltis para cada. Grande final aí do campeonato do COB. Categoria sub-10. Série ouro. Tá na bola ali o Moisés. Autorizou a cobrança, vem Moisés pra bola, olha o chute! Pra fora, ali o Moisés bateu. Moisés bate pra fora. Vai autorizar aqui a cobrança do Fluminense. Guilherme na bola, se bater, o Fluminense sai na frente. Atrás da cobrança, vem Guilherme pra bola, olha o chute! Gol! Guilherme ali, sai na frente o Fluminense, 1-0. 1-0 ali pro Fluminense. Autorizada a cobrança. Olha o chute. Gol ali do Yuri. Yuri empata. Tá na vantagem ali o Fluminense. Quem tá na bola ali é o Lucas. Autorizada a cobrança, vem ali o Lucas com a bola. Tem ali o Gustavo, olha a batida. Errou, pênalti. Tudo igual, vai ser decidido aí no último pênalti. Tá igual. Vai autorizar a cobrança, bateu. Gol do Cruzeiro. O Cruzeiro tá passando na frente. 2-1. O Ivan vai ter que empatar o jogo. Tá pegando essa pressão, o Ivan. O Ivan ali que jogou muito ali durante o jogo. Ah, 2-0 a cobrança. Vem ali o Ivan. Com paradinha. Ivan com categoria. Empata o jogo. Ivan ali que é craque de bola. Agora vai para o alternado. Vem ali o Luan do Cruzeiro. O Luan ali com a número 20. É alternado. Vai começar ali pelo Luan.
O Luan tá ali pra número 20. O Luan ali meteu a pose ali de batedor autorizado. Errou o Luan. Fez uma grande defesa ali. Iago. Se fizer, acaba. Se o Fluminense fizer, acaba o jogo. O Fluminense... E pegou pra bater. Vai bater ali o Iago. Defendeu. E aquele defender bateu fácil. Autorizar a cobrança dele, o Iago com a bola. Autorizou o chute. É campeão Fluminense. O Iago aí tá com moral. Defendeu e fez o gol. O Fluminense é campeão do campeonato do Clube Sub-10. Para mostrar aqui o time do Cruzeiro. Time do Cruzeiro, bora mostrar aqui o time do Fluminense. Foi campeão aí do campeonato, a torcida do Fluminense aqui, ó. Vou mostrar aqui a torcida do... Termina aqui, o Fluminense é o campeão ali do... Campeão ali do campeonato do Clube Sub-8. A torcida revoltada. Nossa, aqui é a torcida do Fluminense. O show das torcidas é a briga de quem canta mais alto. Vai ter a premiação ali, tá? Um pouco distante ali, nós vamos encerrar a live. Grande final aí do campeonato do Clube, categoria Sub-10. Vamos agradecer aqui aos patrocinadores, a galera que faz acontecer. Faça Engenharia,
Tem ali a Alfiber Telecom, melhor internet da cidade. Tem ali a FM. Tem ali a Renovo Engenharia, Loja Esperim, Deputado Federal Nicolete, Arena Caburaí, Multivendas e Avenil.com. Beleza?